Conosco agora o Hugo, um dos organizadores também deste evento, que pertence à Escolinha de Arnaldo Pereira. Hugo, uma organização do evento desta dimensão, se calhar não contava um tanto público. O que é certo é que Aveiro comparece em máximo com o futsal e compareceu em peso neste apoio e nesta organização que a Escolinha organizou juntamente com a Associação de Futebol de Aveiro, numa causa importante para o país. Sim, é assim. Antes de mais, gostaria de agradecer a toda a gente que veio hoje ao pavilhão Dr. Salvador Machado. O nosso principal objetivo quando iniciamos esta ideia e quando convidamos a Associação de Futebol de Aveiro a entrar connosco nesta empreitada, uma grande empreitada, foi exatamente encher o pavilhão. Escolhemos Oliveira das Meis porque é um ponto central do distrito de Aveiro e é também uma cidade que liga muito ao desporto. Nós reparamos em tudo aquilo que acontece aqui, não é? Uma cidade muito desenvolvida a nível desportivo e então tinha todas as condições para receber um evento destes. A principal ideia que nos levou foi, para além da solidariedade e das duas instituições, que é a Operação Nariz Vermelho e a Associação Joãozinho, é transmitir a esta gente que o futsal realmente está em evolução, que o nosso trabalho é desenvolver também o futsal e eles poderem aproveitar isso. A festa é exatamente isto, é estarmos toda a gente, todos juntos. Eu utilizo muito a palavra família do futsal. Toda a gente que aqui esteve hoje do mundo do futsal somos amigos, são nossos amigos, pá, é da nossa família. E depois podermos juntar uma festa, que é aquilo que nós gostamos, a uma vertente solidária e duas causas tão importantes no país, porque a ala pediátrica do Hospital São João é um problema de todos nós e nós podermos ajudar, pá, fez deste evento ainda mais simples de organizar. E depois a Operação Nariz Vermelho, que é... vê-se connosco, eles trabalham com jovens, nós só trabalhamos com jovens. Resumindo, a organização deste evento foi duro, foi muito difícil, mas não custou nada. Hugo, também perguntava a nível de ajudas, reverte toda aquela bonecada e aqueles peluches que foram lançados ao Interbol, revertem para essas associações que estão tão grande e tão importante e precisam desses mimos? Sim, para além de toda esta bonecada que vocês dizem, que mais uma vez o público que aqui esteve hoje foi importantíssimo, eles realmente comparecerem, toda a gente levou a parte de trás do bilhete, que era onde nós fazíamos esse apelo a todos os plus, e depois para além disso vamos ajudar de uma forma mais financeira, vamos reverter uma parte de todo o dinheiro angariado, ou melhor, da receita do evento, todo o dinheiro conseguido, depois de pagar todas as despesas, como é lógico, vamos reverter também essas duas instituições de uma forma mais política, ou seja, para que eles possam, de uma certa forma, também evoluir. A ala pediátrica é muito importante e precisa também de fundos. A Operação Nariz Vermelho, idem aspas, porque tem profissionais a trabalhar todos os dias nos hospitais com o projeto que eles têm dos médicos espalhados. Pois isto é um mimo para todas as crianças que estão hospitalizadas e tanto precisam de sorrir como nós. Ainda hoje de manhã, quando visitamos o IPO e o Hospital São João, foi extraordinário ver aquelas crianças com um simples aperto de mão e com um abraço, o sorriso que elas nos dão, porque todos nós temos filhos, ou a maioria de nós tem filhos. Hoje são eles, amanhã podem ser os nossos. E só de pensar nisso já aqui a ficar um bocado, isso mexe um bocadinho comigo. E pronto, basicamente é isso. Nós conseguirmos ajudar é excelente. E hoje virmos isso na prática, porque chegarmos e dar um cheque no valor de X, estamos a ajudar 5 estrelas, mas hoje ir lá e ver aquilo que eles precisam e acima de tudo ver a simplicidade que eles precisam para ser felizes num momento tão dramático, porque nós às vezes temos um problema que nós achamos que é o pior do mundo e nunca pensamos naquilo que as outras pessoas estão a passar, e eles estão todos pior que eu, infelizmente, e hoje chegamos lá nós, claro, e contribuímos um bocadinho para a felicidade deles. Eu acho que nós também contribuímos um bocadinho para a cura deles, porque o estado de espírito também é a nossa saúde, não é?
Obrigado, Hugo. É o representante maior da escola, escolinha de futsal Arnaldo Pereira, ele que está em representação do jogador de futsal Arnaldo Pereira, mais propriamente com esta iniciativa juntamente com a Associação de Futebol de Aveiro. Obrigado ao Hugo, obrigado também à Associação de Futebol de Aveiro por a organização deste evento que tão grande e tanta importância causa em duas instituições que tanto precisam.